Oi pessoal, hoje nós vamos fazer a fogueira junina. Vamos lá? Então, vamos precisar de palitos de picolé, tesoura, emborrachados nas cores laranja, amarelo e vermelho, caneta para riscar, papel de seda nas cores vermelho e amarelo, pode ser laranja e amarelo, pode ser vermelho e laranja, pistola de cola quente com cola quente, né? Vamos começar. Gente, olha, são 16 palitos de picolé, viu? Eu peguei o emborrachado, pedaços que eu tinha aqui, e risquei fogueiras de 3 tamanhos, né? O menor tamanho foi laranja, eu coloquei na cor laranja, uma fogueira menor. No emborrachado amarelo, eu coloquei a fogueira média. E no emborrachado vermelho, eu coloquei a fogueira maior. Aqui eu tô mostrando para vocês os moldes que eu fiz. Eu fiz a mão livre, né? Olhei um desenho e fiz a mão livre os 3 moldes. Mas quem tiver dificuldade, pode fazer o molde de alguma fogueira, de algum livro, alguma revista, alguma coisa, ou pedir alguém para fazer para você. Então, aí está para vocês os moldes que eu fiz, nas 3 cores, laranja, amarelo e vermelho. Olha, gente, vão ser 4 figuras de cada cor, 4 laranja, 4 amarelos e 4 vermelhos. Lembrando que o laranja é o menor que vai ficar em cima, o amarelo no meio e o vermelho embaixo. Depois de riscar todos os moldes nas respectivas cores, você vai recortar, como eu estou fazendo aqui. Prontinho, fogueiras recortadas nos 3 tamanhos, né? Vermelho, laranja e amarelo. Vou ajeitar aqui direitinho, mostrando para vocês como é que ficou, né? E vamos começar os nossos trabalhos. Vou pegar os palitos de picolés, deixar aqui já do lado. Nesse momento, eu já coloquei a pistola com a cola quente para esquentar, gente. E aí, vamos colar. Os 2 primeiros são deitados. Você vai passar um pingo de cola e o próximo palito você vai colocar em pezinho, que os 2 primeiros formam a base da fogueira, né? Os outros 2 e assim por diante vocês vão colocar em pezinhos, ou seja, de ladinho. E aí coloca transversal. Vamos continuar colando até terminar. Nós vamos colar 3 bloquinhos, né, de palitinhos em pé. Já colocamos 1, 2, já estamos na 3ª cancelinha, né? Vamos colando. Ó, gente, outra coisa, vocês segurem um pouco, né, para fixar bem a cola quente, porque se a cola não estiver bem quente, não vai segurar. Então, essa primeira etapa já está pronta. A primeira etapa está pronta. Se você quiser deixar a sua fogueirinha apenas assim, pode. Você poderia forrar um papelão embaixo, né? E colocar alguma coisa no meio, só
a dica do papel de seda no meio. Mas, como a gente gosta das nossas coisas bem enfeitadas, vamos montar a nossa fogueira. E a fogueira a gente monta assim: primeiro a vermelha, depois a amarela e por fim a laranja. Vamos fazer isso nas 4 fogueirinhas, nos 4 moldezinhos. Fogueirinhas prontas, vamos colar aqui na lateral da nossa fogueira de palito. Vamos colocar dentro, nós vamos passar cola na base e colar nesse segundo palitinho aí em pé, ó, tá vendo? No caso, no palitinho do meio, né? Tanto faz o segundo de baixo para cima, quanto de cima para baixo, na parte de dentro. Então, vamos começar a colagem. Nós vamos pegar a fogueirinha, passar a cola na basezinha, tá vendo? E colar na lateral. Vamos fazer isso em volta de toda a nossa fogueirinha de palitos. E assim ela vai ficar pronta. Olha para você ver que graça. Se você quiser fazer assim só para o enfeite de mesa, já está pronto, né? Só colocar o papel de seda agora. Vai pegar 2 papéis, vermelho, laranja ou da cor que você quiser que represente o fogo. Vai colocar um sobre o outro e vai fazer uma florzinha amarela e fechar. E vamos colocar no centro da fogueirinha. Pronto, já estaria pronto. Não é que lindinho, que charme? Aí pode colocar uma bala, uma cocada, uma paçoca e colocar na mesa. Mas, como a gente quer mais enfeitado, vamos pegar os outros 2 palitos que sobraram, colar no primeiro palitinho de cima e ó, da lateral da nossa fogueira, segurar um pouquinho para colar bem firme, pegar o outro palito e fazer do mesmo jeito do outro lado. É um pingozinho de cola bem quente. Cuidado para não queimar os dedos. Ô, gente, a gente pode fazer isso também como arte, sabia? Aí eu tinha esses pedacinhos de emborrachado, fiz bandeirinhas bem pequenas, né? Quadradinhos de 1 por 1,5 por 1,5, corta a pontinha, pega um pedacinho de barbante, vamos colar, ó, tá vendo, ó? Passa cola na pontinha da bandeirinha e cola no barbantezinho. E depois é só colocar em cima, no alto. E vai ficar assim o nosso cordão de bandeirinhas ou bandeirolas. Em seguida, nós vamos colar nos pauzinhos do lado, ó. Colagem feita, vai ficar desse jeito. A nossa arte está pronta. Não deixe de se inscrever no canal, comentar, curtir, compartilhar esse vídeo. Até a próxima. Bye!